pessoal. De onde você é? De que cidade? Eu sou de São Paulo, São Paulo. Brasil. É. Muito grande, muito grande. É grande, né? Por que você fala português? Porque eu falo e aprendo espanhol. Ah, espanhol? Okay, espanhol e português é muito parecido. Sim. Sí. A mim me gustaría hablar espanhol também. Tu pode me ajudar a aprender espanhol? Yeah. Que me ensina? Que me ensina? Que? Sim. Olá. Olá. Também. Também, inclusive. Como estás? Como estás? Em português, como está? Yeah. Muy bien. Muy bien. Todo bien. Todo bien. Todo bien. En español. Muy bien. Muy bien. Yeah. Mucha gente en Sudamérica habla español. Sí, la mayoría de la gente en Sudamérica hablan español. Excepto Brasil. Sí, sí. Pero hay mucha gente aquí en Vietnam que hablan español también. No, más inglés. Más inglés. Menos inglés aquí. ¿Y por qué tú sabes español? Porque ¿tienes novia española? No. Eu aprendo espanhol em mi casa. A tu casa? Como? Porque é bom para aprender. Se praticas todo o dia, yeah, yeah. Pode aprender, sim? Yeah. Escuta música também. Ah, também? A ti te gusta que? Bachata? Bachata, sim, sí, sim, sí, bachata. Danças bachata também? Sabe bailar bachata? Sim, sí, bailando. Bailando, é bom. E coração, coração. Coração. Maluma. Ah, coração. E Ricky Martin. Ricky Martin también. Puerto Rico. Puerto Rico. Yeah. He's practicing Spanish. He speaks.